natureza me ensinou como plantar uma flor no sertão. Eu não preciso maltratar o chão, queimar a mata e arrancar a catingueira, cortar o pé de aroeira, a quixabeira onde canta juriti. Eu só preciso preservar o que tem aqui. É bem melhor viver em paz com a natureza. Sou matuto e tenho orgulho de ser. A perfeição da natureza ali. Vou mostrar pra vocês, olha. Olha lá. Interessante. A natureza é assim, ó, minha gente. A água derrubou um pé de mandacaru. Ó, a água veio. Derrubou ele, como você tá vendo, ó. Tá vendo? O outro morreu. Ó, tá morto. Mas, ó. E nasceu. Um. Dois. Três. Com aquele mais pequenininho. O quarto. O mandacaru caiu. Um pé. Mas do chão. Né? E muitas vezes não acontece com a gente isso? É. Às vezes é necessário é que você sofra um dano para que você venha prosperar. Às vezes é necessário. Na nossa vida pessoal. Às vezes é necessário. Ó, esse pé de mandacaru, ele sofreu um dano. Ó, a enchente veio, sabe? A enchente também vem na nossa vida, muitas vezes balança, dá a impressão que vai morrer, que vai se acabar, mas não, ó. Ó lá. Certo? E a cordinha que faltava para nos matar foi desprezada. E tá vendo? Isso é natureza. Isso é Deus. Perfeito. É verdade ou não é, minha gente? Vocês comentem aí se não é verdade o que eu estou falando. Que às vezes a gente tem que sofrer uma tempestade, uma enchente, algum dano que dá a impressão que tudo vai acabar. Mas é igual esse pé de mandacaru. É igual esse pé de mandacaru que eu mostrei. Tá vendo? Ele caiu, um chegou a morrer, mas o outro sobreviveu e dele nasceu mais quatro. E bem bonito. Tá certo? Vocês deixem aí nos comentários o que vocês acham do que eu falei pra vocês. Tá certo ou não tá? É por aí mesmo, né, minha gente? Ai, minha gente, que coisa linda. O gado vindo beber água. Eita, imagem linda. Olha, minha gente. Tudo para beber água. Eu sozinho. Abriu agora o sol, ó. Aí eles desceram todos para. Mas, Beto, e essa com o pau no pescoço, o que é que é? Deixa eu explicar. Para quem não sabe, né? Ela não respeita arame. É como chama. Quer dizer, ele é um bezerro, né? Ele sempre passa em qualquer arame para entrar na roça. E com aquele pau pendurado no pescoço, ele não passa, né? Aqui no Nordeste a gente chama de ladrão. Olha lá o tamanho no pescoço. Show de bola. Olha que bonito. Olha esse som, minha gente. O Bento vem cantando, o outro pássaro ali. Que beleza.
A chuvinha querendo cair. Olha lá. E a chuvinha chegando de novo. Aqui, ó. Ó. Muitos pés de catingueira, minha gente, aqui, ó. Ó. Tá vendo? Aquela árvore que eu falei, ó. Ela foi muito cortada o valor da madeira, da lenha. Eu acho que é a melhor lenha nordestina, né? Na época que tinha muito, ela é bem sertaneja, ela é origem do sertão. Ela, ó, às vezes, minha gente, no verão, ela fica assim, ó, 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 aparentemente seca, ó. Às vezes ela fica assim, ó, no verão, tá vendo? Eita, barulho lindo. Aqui, minha gente, ainda está os sinais daquela grande cheia, né, que levou seca, que levou tudo. Olha lá. O ano passado, né? Esse ano o inverno está sendo bom. Mais chuvas mais finas, mais calma, tudo bem controlado. A natureza ela é perfeita, né? Olha o rio aqui, ó. Já é outra parte do riozinho, ó. Ó, você pode ver que ainda tem, ó. Eu acho. Ó, cerca que a chuva arrastou. Ó, isso aqui é um. Eu acho linda essa árvore. É um pé de trapiá. Oh, mas ele é lindo, majestoso, né? Olha que coisa mais maravilhosa, gente. Ó. Oh, bem na barranquinha do rio. Olha lá. A majestade. Perfeito, né? Lindo. Olha. Para quem gosta de natureza, minha gente. Isso aqui tá muito lindo. Olha. O riozinho correndo. Olha que coisa linda, minha gente. Não sei se você consegue ver beleza nisso. Mas eu consigo. Olha que coisa maravilhosa. E o cachorrinho latindo. Desde quando eu cheguei, que o cachorrinho tá latindo. Olha lá. Olha o ventinho frio. Olha, a chuva bem fininha caindo. Olha lá. Ó. Que beleza. Ó, gente. É belo ver isso. É lindo ver. Olha que maravilha. Tudo verde. Olha que benção. Lagoinha ali cheia. Vamos mais para frente, bora. Vou mostrar mais para vocês. Dá uma passada aqui, ó. Passarada cantando. Que beleza. Olha. Como tá diferente do verão, né? Todo ano. Quando tem verão que chove, aqui no Nordeste é assim. Olha que beleza. Olha lá. Ah, tudo cheio, já se vê peixe correndo ali, ó. Ah, olha que beleza. Lindo demais, né, minha gente? Olha lá, que coisa mais maravilhosa. Ó, é
Evan May cantou. Vamos lá. Mostrar mais beleza para vocês. Aqui, ó. Tudo se renova, ó. Isso aqui tava seco, ó, minha gente. Seco, seco. Tá vendo? Agora, ó lá. Que joia. Pois é, galera. Diante dessa riqueza, dessas imagens belíssimas, né? E do que eu falei para vocês durante o vídeo, né? Eu agradeço a todos vocês que assistiram o nosso vídeo até aqui, né? Um lugar conhecido, que vocês sempre vê a gente pescando aqui, vê a época da seca e vê também a época da abundância, né? Então, a todos vocês, o nosso muito obrigado, aquele abraço. Fique debaixo da proteção divina e até o próximo vídeo, galera. Show! Abraço!